Sì, esse menino quer falecer. Ei, rapaz! Teu irmão tá ligado no negócio ali, ó. Sai! Neca, tira a gata daqui! Meu Deus, até alergia a gato, é? Não, é porque ela quer comer meu pão. Não, se ele tivesse alergia a gato, ele já teria morrido, porque eu sou uma gata. Sai, deixa aqui! Só um? Não. Só uma mãe de sogra? Não. Uma mãe da tua sogra? Não! Coringa, salve Coringa, beleza, mano? Calma aí, mano, que meu fone acho que tá bugado. O fone tá bugado, velho. Tá escutando agora, tá escutando agora? Ah, menina, meu Deus do céu, velho. Ó, louco, se inscreveu no meu canal, novo inscrito. 135. Cheguei pra live, Vai compartilhando aí, vai compartilhando live. O que eu vou jogar agora? Vamos dizer aqui que eu não joguei hoje, velho. Se o áudio tiver ruim, fala aí, galera. Vou mudar o lugar. Calma aí, isso aqui. Se ó, essa parte aqui eu acho que fica bem melhor, mano. Ô galera, chegou aí na live, velho.
Tem que divulgar a live mesmo, mano. Vamos lá, cara. Vai deixando o like aí que eu tô chegando agora. Ah, seu viado. Ah, não, vai explodir de novo. Não, pera aí. Salve, salve. Alisson Gamer. Salve, mano. Meu Deus, o tiro que eu levei, galera. Sai, gato! Derrubou!
Ah, isso é errado, velho. Que mitada foi dia. Merece like de vocês aí. Merece like. Oh, falta mais um. Até aí que eu levo esse negócio aqui, já é. Que esse cara deixou pra nós? Não, leva. Eu vou levar duas, porque eu gosto mais dessas. Você mora aqui melhor do que o outro. Sai daqui, gato. Olha que chato. Mora aqui é melhor que eu. Ai, velho. Salve pro Volidão. Pato não entende não, praga. Dá um tiro na tua cabeça, gato. Bora pra fonte morrer. Deixando like, quem jogou agora aí? Viado. Tá.
Cadê os caras? Cadê os caras que estão aqui? Estou. Cadê a galera? Ah, tem mais gente pra cá, bora aqui. Já tá todo bagunçado. Super memes. Toma.
Mãe, né, que ela tá chamando o diabo. Pode deixar que essa merda já tá bom. Mas destruiu isso, tá? Oxi, my god. Tá lá em cima. Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Aí sim, velho. A minha brincadeira.
Você tem que postar desse jeito aí, é? Tô usando. Eu quero, eu vou colocar o celular pra carregar, tá totalmente descarregado. Minuto. Oxi. Olha isso, velho. Tô ficando muito latado, mano. Que negócio que só pode. Tô falando, mano. Screw. Ah, na moral, tio, os caras são mó zoados, né? É o quê?
Ô, mano, fala alguém aí. Aparece na live, velho. É o quê? Entrei na minha ilha, mano. Vou tá aparecendo pra mim. Os caras estão se matando aqui. Tá.
bagunça.
E aí, delegacia, será? Casa do Porão tá comigo. Como que quando de sempre? Morador. Tu morais? E aí, mano, divulga na live aí. Divulga aí, velho. Entra lá no canal do Marquinhos Gamer aí, ó. Cola lá, galera. Vamos jogar junto, Mazinho. Tô ligado, tô ligado. E aí, Ronaldo? Sereno, me lembra de ti, velho. Não sei se eu fizer isso, não, velho. Pô, eu tenho uma para aqui que tem rapaz, mas tem que dar uma para. Ronaldo é dos antigos. Oi, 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 oi. Tô aqui. Bora. Tá. Pro YouTube, é? Tô. Mas é pro YouTube que eu tô fazendo. Tá fazendo no YouTube? Tô fazendo pro YouTube. Pô, que faz app pro YouTube? É uma coisa aí. Pelo aqui, ó. Thank you.
Tem que ter o negócio lá do AirCast. Tá escutando agora? Precisa do... Precisa lá no... Tá escutando agora? Como é o nome? Ai, lá no Google. Tem o nome lá. Ai, Kert. Aí pega e bota lá. No Google. Precisa do... Vai lá no Google pelo celular. Como é o nome? Ai, lá no Google. Tá. Vai lá no meu canal. Olha que tá saindo a voz aqui da coisa. Meu santo velho. Afinal. Não. É. Tô com 135 inscritos. É. Entra no lobby aqui já. Ele vai tocar o quê? Não sei. Bora. Tô indo na live. Tô aqui, João. Fala aí, João, fala aí. Manda uma mensagem aí. Tô indo na live, Não. Esse moleque da live. Tá dando de entrar não, caveira? Aí. Eu acho que não. Bora falar pelo Fortnite. O cachorro cagou, velho. Bora falar pelo negócio do Fortnite.
tô na calça. Fica meio. Tô na calça, que fica meio calado o negócio aqui. Vai na casa quebrada. Casa quebrada. Caramba, que bom que tá baixo. Casa vermelha. Tem granada aí, tem granada aí. Tem granada, pô. Vamos daí. Camille! Caramba! Ele não tá aqui. Ele não tá aqui. Ah, tá. Tá bom. Próxima semana? Ah, tá. Tá bom. Beleza. Tá. Tá bom, tá bom. Vou falar pra ele aqui. Minha viado ligando nessa hora. Deixa ele ficar, deixa ele ficar. Eu tô com o corredor do outro lado lá. Ah! Ah, fica lá. Caramba, mano, tá desviado. Vou levar esse pistolinho. Mentira, pipoca. É do nada. Que insígnia é esse que eles dão? Nunca ganhou, não? Ah. Não. Podia ser Bucks, né? Não, podia ser V-Bucks. Tipo um 200 V-Bucks. Não, podia ser V-Bucks, né? Caraca, cadê meu gato?
criativo. Casa do cachorro. Nem caiu lá. Aí na casa do cachorro, dói pra tu cair também? Tá. Casa do urubu. O cara aqui, bota pra salhar ele logo. Mentira, que aqui não tem arma, mano. Caralho, que filha da puta. Vai se matar. Morre. Mostra a loja. Vou mostrar, mano. Vou mostrar. Vou mostrar a loja pra vocês. Ô João, dá uma divulgada aí no canal, foi, tem pouca gente. Meu Deus, mano. Ué. Que grupo? A gente tem um... Não. João, mas ela vai pra atualização 9 horas. Ah, já sei. Aí é hora de verão, né, João? Vai então. Já tô baixo, mano. Só se pegar esse avião ali. Cai lá no prédio vermelho lá no meio. Isso aqui é o que tá marcado o nosso. Granada, matava o cara. Ah. Onde?
caramba. Mano, o cara tá em cima. Não, não, da puta, da puta, da puta, da puta. Cara, que eu assisti. Beleza. Não, pode fazer um aí que eu vou colocar no PC. Tá. Ei, rapá. Eu tô avisando, mano, olha. Eu tô avisando, tá.
atualizou não, mano. Aqui, ó, tá diferente. Horário de verão pra vocês. Meu Deus. Ninguém na live. Porra. Tá doido, velho. Ganhou a 3. Ah, pode, já acabou a live do Brusque. Tomate cru. Onde é que os caras estão aqui? Aqui. Ei. Onde é que tem coisa aqui, velho? E aí, mano? Fazer o que na minha ilha? Salve pra você. Deixa eu dar um like. Obrigadão.
Ai, que cara zoado, mano. Oi. Cortinha, viado. Funciona, a loja tá cozinhando a 1 aqui, é horário de verão. Aparece assim. Ok, é dia que não tem horário de verão. Ah, salvou. Oh, meu Deus. Ô, Gogo, divulga a live aí, divulga a live aí. Apareceu pouca gente hoje, velho. Uma pessoa. Mano, não aparece ninguém, mano. Não aparece ninguém, Gugu. Não tem nem graça fazer o coisa direito. Se quiser entrar aí, pode entrar. Pra onde apare? Calma, deixa eu aumentar o negócio aqui de sensibilidade de construção. Olha isso. Thank you.
Mano, tenho 100 mil V-Bucks. Dá um pouquinho aí, João. Tenho nem um pouco. Tenho só 500, mano. Nossa, otário. Caramba, foi dois ainda. Cadeira nada, mano. Ah, tá maluco desse. Caramba, que merda. Oxe, velho, pega. Esse cara aí é pior do que eu, mano. Vou na arma. Ai, caramba. Ai, desgramada. Olha isso. Mano, que a briga tá mó doida. Tô saindo, mano, tô saindo. Tô saindo.
até agora aí. Onde tu tá, mano? Galera que tá na live, compartilha com os amigos, mano. Por favor, ajuda bastante o canal, mano. Saiu da minha, foi. Beleza, então vou entrar na tua.
Tem shieldinho, ó, tá. Mentira, mano. Beleza, obrigado, Cleonel. Deixa no like aí. Aperta XX do lado aí, ó. E vai lá no negócio do like. Calma aí rapidão. Vai. Tá perdendo o high ground brincando, velho.
Valeu, Renilda. Beleza, Matheus. Valeu, mano. Salve pra Renilda. Valeu, João, por tá divulgando meu canal aí, mano. Te dá moderador. Eu já disse que eu vou te dar, né, mano? Eu vou te dar ainda. Thank you.
Não. Não. Acabou minhas munição, minhas balas. Bem aqui, ó. Esse aqui, outro. Você fica vendo aí quem comenta. Fez, ó. Ficou legal isso aí.
esperando ele pra puxa.
fazer o quê? O que tem?
Todo burro. Poxa, deixei aqui, ó. E bem que aí eu tava esperando ele vir.